episódio. Dê-me serenidade para aceitar as coisas que eu não posso mudar. História de Neilton Veiga Jr. O Tom Veiga. Ator brasileiro nascido em 6 de fevereiro de 1973 na cidade de São Paulo. Filho de Nedina Veiga e Neilton Veiga. Era mais conhecido por manipular e dar vida ao mascote Louro José no programa Mais Você, comandado por Ana Maria Braga. Era um rapaz tímido, era assim que todos os conheciam. Começou a carreira em uma empresa de eventos na capital paulista em 1980, fazendo divulgações em uma feira de artesanatos. Em 1990 foi chamado para trabalhar na produção no programa Note e Anote com Ana Maria Braga na TV Record. Ali começava sua trajetória. Começou na produção como assistente. Mais tarde se tornava produtos e logo assumiu o cargo de produtor executivo. Foi quando em 1996, na intenção de atrair um público infantil, Ana Maria Braga teve a ideia de colocar um mascote para então interagir com ela. Achou então que um papagaio seria uma boa ideia. Quando Tom Veiga fez o teste para o personagem, o sucesso foi imediato. Mas ainda faltava algo. Tom teria que se soltar mais, perder a timidez e o nervosismo. E isso foi acontecendo aos poucos. Em 1999 o personagem foi levado para a Globo no Mais Você e então o caso de amizade entre Ana Maria Braga e Tom Veiga se tornava maior. Num domingo 1º de novembro de 2020, Tom Veiga nos deixou. Foi encontrado morto em sua casa na Barra da Tijuca, no Rio de Janeiro. Em plenos 47 anos e uma vida inteira ainda a viver. Causa da morte foi acidente vascular cerebral hemorrágico que foi provocado por aneurisma. Sua morte pegou a todos de surpresa e 5 meses depois sua família pediu uma exumação para investigar possível envenenamento. Tom Veiga relatava problemas com sua atual esposa e isso gerou desconfianças por parte de familiares. Mas, a polícia deu o laudo final e pediu arquivamento do caso porque todos os elementos levaram à conclusão de morte por causa natural. Velório foi restrito à família e amigos e o programa Mais Você mostrou alguns detalhes. Seu corpo foi enterrado no cemitério do Horto em São Paulo e o padre Antônio Maria se encarregou das belas palavras durante o velório. Tom Veiga era casado e deixou 2 filhos. Essa foi mais uma história. A história do grande Tom Veiga, que interpretou o eterno Louro José. Obrigada por assistir até aqui. Que assim seja. Amém.